Há cerca de um mês, os assistidos da Associação de Apoio aos Deficientes de Guaxupé, a ADG, estão cursando Linguagem Brasileira de Sinais, Libras, ministrado pela professora Ingrid dos Santos Lopes. O pessoal da ADG entrou em contato comigo, mostrando interesse em produzir esse curso, né, para que algumas pessoas aqui que frequentam a ADG possam se profissionalizar nessa área. A Esther, né, ela me explicou que algumas pessoas aqui têm um potencial muito grande para Libras e que têm o alvo de futuramente ser intérpretes de Libras. Então eu gostei muito, né, do projeto e apresentei as minhas aulas para eles, eles aceitaram e aí a gente acabou dando início ao curso mês passado. O aprendizado vai ao encontro da expansão dos conhecimentos dos assistidos e dirigentes da entidade, assim como seus parceiros. O curso habilitará os alunos para o mercado de trabalho e a convivência adequada com deficientes. Esse curso de Libras foi idealizado visando que todos os profissionais da educação da nossa cidade, né, foram convidados a participar. A diretoria foi convidada a participar e também os nossos assistidos, né, visando que eles possam ter no futuro, né, uma profissão e concorrer aí adequadamente no mercado de trabalho. Como eu estou conhecendo há pouco tempo, né, a língua de sinais, a sua importância, né, a finalidade principal é nós sermos vetores, né, para que nós possamos participar junto aí à cidade, à nossa sociedade e ajudar essas pessoas, né, nós pretendemos que eles sejam colocados nas nossas empresas, né, privadas, quando elas forem fazer qualquer tipo de simpósio. A Prefeitura Municipal, quando ela for fazer, o seu Conselho Municipal de Saúde for fazer os seus eventos, né, de saúde, e eles possam interpretar para as pessoas que estejam lá, né, o que está acontecendo naquele momento. A professora destaca a importância da Libras em organizações comerciais, escolas e no cotidiano em geral. Como eu sempre costumo dizer, quando uma pessoa aprende Libras, é mais uma pessoa para uma pessoa surda conversar. Então, como hoje em dia existem muitas pessoas surdas na nossa região, seja aqui em Guaxupé ou nas cidades vizinhas, é muito importante que a gente tenha esse contato com eles e saiba como se comunicar, para a gente consiga perguntar coisas, ajudar se for necessário, seja num local de trabalho, na escola, até mesmo em meios religiosos também, seja na igreja. Então, acho que essa é a importância da gente saber incluir essas pessoas na nossa vida também. As atividades acontecem às terças-feiras na sede da ADG. O curso terá duração de 2 anos. Entre os alunos, as expectativas são as melhores. Para a gente ter comunicação, né? Que a gente sabe que as pessoas surdas às vezes não têm muitos amigos porque falta muitas pessoas que não sabem os sinais, né? E eu acho muito importante aprender tanto para poder comunicar melhor com as pessoas. Inicialmente, nós teremos 3 módulos. A gente está começando agora o primeiro módulo com o básico, que a gente vai aprender verbos, alfabeto, números, sinais de membros da família. São sinais básicos mesmo, para poder começar uma conversa com uma pessoa surda. E a nossa metodologia é assim. Nós aprendemos alguns sinais na nossa primeira aula e utilizamos em conversas aqui. Porque eu acredito que se a gente não utiliza o sinal no nosso dia a dia, a gente não guarda, a gente esquece com muita facilidade. Então a gente aprende uma quantidade de sinais e treina numa conversação, seja numa história, numa apresentação, e aí todo mundo se envolve, né, nessa apresentação para que cada um possa praticar a língua de sinais que está aprendendo. O curso ele vai durar 2 anos, a gente iniciou agora em 2024, em 2025 a gente vai continuar, né, e continuando com esses módulos. E conforme o curso for se adiantando, a gente vai aumentando a quantidade de sinais que a gente for aprendendo. Né? A gente está no básico agora, mas no próximo ano provavelmente a gente vai escolher sinais para a área da educação, né, que temos estudantes aqui que são da área da educação, também outros que trabalham na área do comércio. Então, como atender uma pessoa surda? Como conversar com ela? Como perguntar o que ela quer? Qual o interesse dela? Então, a gente vai focar nisso, nas necessidades dos nossos alunos e em que áreas eles podem encontrar essas pessoas surdas.